Vamos pensar em estar stay com a caldeira e com o terreno. Olha que lindo! Maçã. Pai. Cenoura. Maçã. Que lindo! Simples de ver. Ele tem no qual branco. Nível 4. O banheiro. Espuma. Vamos espuma. Água. E os corações. Vamos mostrar nele. Faz uma maçã. Difícil também. Que só ótimo que tá fazendo aqui. Tem. Qual. Então, treino. Mais um treino. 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 Corações. Nível 5. Então, pessoal, essa é uma vida sozinha. Só aqui, gente. Tchau.